Roraima, terra de belezas desconhecidas. Orquídeas nativas, corredeiras, paisagens fascinantes. São tantos potenciais que em 2013 foi criado o programa Turismo Rural, onde empreendimentos como este receberam vários tipos de orientações e hoje os resultados já começaram a aparecer. Quando a gente fala na região amazônica, né, pouco se imagina no estereótipo, né, popular assim, da Amazônia, de falar em turismo rural. A gente pensa em ecoturismo, pensa em floresta, e não se imagina que aqui no extremo norte do Brasil nós temos diversos empreendimentos aí que estão no mesmo nível ou até melhor do que empreendimentos que são referência aí pelo Brasil. Cresce o número de turistas, aumenta o retorno econômico para o estado, garantia de trabalho para os mais diversos segmentos. O Guia Lula sempre tem uma boa história para contar. Mas a caverna não aparece para ninguém, ela só aparece para eles porque eles eram crianças, e eles acharam a caverna. Então essa é uma das curiosidades assim, da Serra Grande. A outra é do disco voador, né? De cada viagem, um conto. É do turismo rural, suas apostas. Uma boa opção, é um bom aditivo, tanto na economia quanto na questão cultural. Porque a questão cultural, ela está inserida, porque a pessoa da cidade, né, a gente sempre pensa assim, vem conhecer o trabalho do homem do campo, a vida do homem do campo, como ele vive, e sempre essa busca, né? Para a turismóloga Angelita, o turismo em Roraima cresceu, mas muito ainda precisa melhorar. A gente está conseguindo perceber que nós temos muitos lugares, né, ainda para conhecer, para, digamos, evoluir, porque tem alguns lugares que eles já trabalham com turismo, recebem bastante turistas, porém nós temos lugares ainda que a gente precisa ainda melhorar alguns quesitos, mas o estado tem muita coisa para desenvolver, sim, e principalmente para fazer com que as pessoas conheçam. Durante as capacitações, 8 proprietários de fazendas e sítios aprimoraram seus conhecimentos. Dona Jerusa já recebia turistas, mas agora conta com uma estrutura adequada. Passei um ano todinho assim, sozinha, batalhando, mas hoje, graças a Deus, eu tenho 16 funcionários, né? E a fazenda, graças a Deus, está indo de vento em popa, né? Nos caminhos do turismo, tanto ainda a ser descoberto. Mistura de aventura, tranquilidade, destinos para gostos exigentes. Certeza de que quem visita Roraima leva consigo boas histórias.